E o Felipe Quilin agora trazendo para a gente, claro, também sobre a guerra na Ucrânia, o olhar mais de perto, para contar como é que está o dia de hoje, o não respeito, né, o desrespeito ao cessar-fogo. Quilin, bem-vindo. Olá, Gabi, Eduardo Frumento, bem-vindo, viu? Bom ter você aqui no Alta. Obrigado, Quilin. Bom, seguinte, infelizmente, mais um cessar-fogo não foi respeitado. Infelizmente, já são três que a Rússia promete e não respeita. São 12 dias de bombardeios intensos e nesta segunda-feira não foi diferente. Há imagens de famílias tentando fugir, há uma imagem muito chocante de uma família que, infelizmente, acabou morrendo uma criança, um pai e uma mulher. Os corredores humanitários oferecidos por Moscou foram encarados como imorais pelo governo de Kiev. Isso porque as alternativas que eles ofereceram eram voltar para locais de onde vêm os ataques. Por exemplo, quem está em Kharkiv, Sumy ou Mariupol tinha como opção nesse corredor humanitário que a Rússia prometeu e prometeu o cessar-fogo e não respeitou, a própria Rússia. E quem estava na cidade de Kiev, a saída era para Belarus, um país aliado de Vladimir Putin. O exército russo continua ganhando terreno, sobretudo no sul do país, já dominou as cidades portuárias de Kherson e Mariupol. Odessa, que possui o maior porto da Ucrânia, também está sendo alvo. E essa é uma região muito estratégica dessa guerra, porque são dessas cidades portuárias que chegam boa parte dos suprimentos que a Ucrânia precisa. Mas além dos portos, o exército russo está também avançando em plantas nucleares. Já está controlando Chernobyl, que está desativada, mas a planta de Zaporizhia, que é a maior da Europa e responsável por 25% da energia elétrica que a Ucrânia utiliza. Inclusive, várias pessoas estão falando que estão sem energia elétrica, sem aquecimento e sem água há dias. O valente exército ucraniano tenta se defender como pode, inclusive recebe a ajuda de voluntários internacionais. Segundo Volodymyr Zelensky, na semana passada eram 16 mil voluntários internacionais, há inclusive alguns britânicos, que estão chamando para si uma guerra que não é deles. Enquanto isso, são muitos refugiados de guerra. Segundo a ONU, 1 milhão e 700 mil ucranianos já cruzaram para a União Europeia. E um político importante aqui da União Europeia, o Josep Borrell, que cuida de relações exteriores, afirmou que esse número pode chegar a 5 milhões e que a União Europeia precisa se preparar para acomodar tanta gente. Só que nos países que recebem esses refugiados, está cada vez mais caótica essa chegada. Na Polônia, na Hungria, na Romênia, na Moldávia, porque é muita gente de uma vez só para você conseguir absorver. Mesmo assim, existe um esforço muito grande para acolher essas pessoas que estão caminhando no frio de lascar aqui no inverno no hemisfério norte. E a União Europeia tenta também, por meio da diplomacia e por meio de sanções, fazer com que o governo russo abandone essas ofensivas. Mas não está conseguindo. Hoje, inclusive, está rolando mais uma rodada de negociações entre russos e ucranianos, mas a expectativa é baixa de que tenha um cessar-fogo. Bom, a gente contava agora há pouco também, Killing, a ação das organizações humanitárias, né? Nem eles estão conseguindo trabalhar justamente por esses desrespeitos todos que você mencionava. Então, chega a ser um acordo para retirada de civis, de repente eles estão na linha de frente ali, né? Embaixo de fogo aberto. Então, não conseguem E fazer foi o essa que retirada. aconteceu no fim de semana, né? Exato. A Rússia prometeu um cessar-fogo, o lado ucraniano disse que esse cessar-fogo não foi cumprido, nem no sábado, nem no domingo. No sábado, cerca de 400 pessoas, de cerca de 100 mil, conseguiram sair da cidade, mas o número é muito Muito pequeno, pequeno. né? E teve essa questão também no domingo e hoje um cessar-fogo que parece ter funcionado um pouco mais, mas é aquilo, né? Você tem que ir para o território que está te agredindo. Aí a situação fica um pouco complicada. É, exato. Pode falar, E Felipe. lembrando que até em guerra existem algumas regras, algumas leis. Exato. E você precisa respeitar civis, precisa também permitir a entrada de ajuda humanitária. E o que a gente está vendo são vários desrespeitos, inclusive o Tribunal Internacional de Haia está investigando crimes de guerra por parte de Moscou. Conversaremos então ao longo dos próximos dias. Felipe Quirin, esperamos que com notícias melhores. Bom trabalho.